Olá, irmãos e irmãs. Hoje, sexta-feira santa, um dia de recolhimento, dia de profunda oração. Nós vamos meditar juntos novamente o evangelho deste dia, procurando esse encontro profundo com o amor de Deus. Eu sou o Frei Marcelo, trabalho aqui nesta paróquia, a paróquia Santíssimo Sacramento, a Igreja Santa Teresinha de Porto Alegre. Que bom poder chegar até você para meditar a palavra de hoje através da RCI, a Rede Católica da Igreja. Convido você a pegar a sua Bíblia e nós vamos meditar nesse dia o Evangelho de João, capítulo 18, versículos 1 até o capítulo 19, versículo 42. Nós vamos meditar hoje apenas a partir do capítulo 19, versículo 17. O texto diz assim: Jesus tomou a cruz sobre si e saiu para o lugar chamado Calvário, em hebraico, Gólgota. Ali o crucificaram com outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. Pilatos mandou ainda escrever um letreiro e colocá-lo na cruz. Nele estava escrito: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. Muitos judeus puderam ver o letreiro porque o lugar em que Jesus foi crucificado ficava perto da cidade. O letreiro estava escrito em hebraico, latim e grego. Então os sumos sacerdotes, os judeus, disseram a Pilatos: Não escrevas o Rei dos Judeus, mas sim o que ele disse: Eu sou o Rei dos Judeus. Pilatos respondeu: O que escrevi está escrito. Depois que crucificaram Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em quatro partes, uma parte para cada soldado. Quanto à túnica, esta era tecida sem costura, em peça única de alto a baixo. Disseram então entre si: Não vamos dividir a túnica, tiremos a sorte para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura que diz: Repartiram entre si as minhas vestes e lançaram sorte sobre a minha túnica. Assim procederam os soldados. Perto da cruz de Jesus estava de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Depois disso, Jesus, sabendo que tudo estava consumado e para que a Escritura se cumprisse até o fim, disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Amarraram numa vara uma esponja embebida de vinagre e levaram-na à boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: Tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois de outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho e seu testemunho é verdadeiro. E ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a Escritura que diz: Não quebrarão nenhum dos seus ossos. E outra Escritura ainda diz: Olharão para aquele que transpassaram. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas às escondidas por medo dos judeus, pediu a Pilatos para tirar o corpo de Jesus. Pilatos consentiu. Então José veio tirar o corpo de Jesus. Chegou também Nicodemos,
o mesmo que antes tinha ido de noite encontrar-se com Jesus. Levou uns 30 quilos de perfume feito de mirra e aloés. Então tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no com os aromas, em faixas de linho, como os judeus costumavam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, onde ainda ninguém tinha sido sepultado. Por causa da preparação da Páscoa, e como o túmulo estava perto, foi ali que colocaram Jesus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra de hoje. Queridos irmãos e irmãs, hoje é um dia de silêncio, de profundo recolhimento, onde nós meditamos e pensamos sobre tudo aquilo que Jesus fez em nosso favor. Quando nós nos colocamos à presença de Deus, muitas coisas podem acontecer na nossa vida, e uma delas é o reconhecimento da nossa fragilidade humana. Por isso, este dia é um dia também de penitência, um dia de jejum, um dia de profunda oração. Vamos procurar fazer a nossa penitência, vamos procurar viver bem esse momento, para que nós possamos ver o que é que Jesus fez por mim, o que é que Jesus fez por você e continua fazendo. Quem sabe nós possamos até dizer, mas eu tenho as minhas cruzes. Vamos colocar a nossa cruz junto da cruz de Jesus. E vamos viver bem esse momento. Quem sabe acompanhando a Via Sacra, meditando a palavra, vivendo bem esse momento, esse dia de celebração, 3 horas da tarde, na adoração à Santa Cruz, onde nós vamos colocar a nossa vida junto com Jesus Cristo. E aí vivenciar esse momento. Vivenciar bem o momento da dor, do sofrimento, para que também nós possamos celebrar bem a ressurreição. Hoje é esse dia de recolhimento. Hoje é um dia em que nós nos colocamos junto da cruz de Jesus para ser também confortados por Ele. Que Jesus venha em nosso auxílio, cure as nossas feridas, tudo aquilo que nós fomos construindo de uma forma negativa ao longo de nossa vida, para que nós possamos ser curados pelo seu amor. Nesse dia nós não recebemos a bênção. Nesse dia apenas nós os recolhemos e vamos procurar viver bem esse momento, para que Jesus se faça presente na nossa vida. Vamos meditar a palavra e vamos viver esse momento de profunda oração.